Fiat Uno fazendo barulho. Bom, se você tem um Fiat Uno Flex, tá? Que é um carro que roda com 2 combustíveis, você não sabe por que o carro está fazendo barulho, porque aqui tem, ó, tá inteiro. Você olha lá, o escapamento do carro, ó, inteiro, tá? O defeito é aqui, ó, tá? Por que acontece isso aqui, tá? Será que é água, passa em enchente? O que é isso? Geralmente isso acontece mais em carro flex, tá bom? Porque quando você abastece com álcool, tá? Geralmente tem mais água, né? E a água vai ficar acumulada aqui, porque não tem por onde essa água sair, tá? Então sempre é bom você fazer aí, se abasteceu, andar bastante, tá certo? Pra não ficar água aqui dentro, tá ok? E subir bastante ladeira, tudo mais, pra água sair, porque nota, quando você abastecer aí andar na cidade aí, a hora que você subir uma subidinha com o carro, vai sair bastante água aqui. Então é sempre importante você subir a ladeira e ver se sai água aqui, ó, tá certo? Eu acho que isso aqui deveria ser aqui, ó, tá vendo aqui? Assim, mas um pouco mais baixo desse lado aqui, ó, tá certo? Pra sair bastante água, entendeu? E também eu acho que deveria ter um espaço aqui pra sair água aqui, só um espaço aqui no centro, aqui embaixo, pra sair a água, tá certo? Mas é bem comum mesmo enferrujar pelo fato de ser o flex, tá bom? Então, geralmente quando é o Fiat Uno a gasolina não vai ter tanto esse defeito aqui, tá certo? É isso, simples e fácil. Tchau.